Começa. Maçã. Isso. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Vicente. Bom dia, Vitória e Catarina. Vocês estão brincando de professora aí? Eu tô ouvindo, viu? Macaco, começa com ma. Mala. Linda. Bom dia, Valentina! Que linda que você tá hoje! Hoje não, todos os dias, todo né? Todo mundo vai cantar parabéns pra mim? Todo mundo vai cantar parabéns pra você, com certeza! Você é especial demais! Nós vamos cantar um parabéns bem alegre pra você, tá bom? Bom dia, Isis! Bom dia! Bom dia, Davi! Bom dia, Arthur! Ah, tá bom. Tudo bem? Sim. Que ótimo! Que bom que vocês estão bem, gente. Hoje é um dia muito especial. Ontem nós tivemos o parabéns do nosso amiguinho Arthur, que também é muito especial. E hoje nós temos o parabéns da Valentina. Tá? Vamos esperar para ver se vai vir mais algum amigo, Valentina. E nós já vamos cantar parabéns para você, tá bom? Todo mundo vai cantar. Bom, enquanto nós estamos esperando um pouquinho, né? Todo mundo entrar na aula, já vão abrindo para Pro, por favor, no livro Explorar em Atividades, página 43. Explorar em atividades, página 43. Lembrando também que na sexta-feira nós temos uma aula de artes, tá? E assim que terminar a atividade, a gente já vai fazer um brinquedo utilizando alguns materiais que a Prodani já mandou no grupo, tá, mamãe? Só para dar uma reforçadinha aí, um recadinho que foi semana passada. Aí chegou mais um amigo. Isso. Bom dia, Maria Alice. Quem entrou aí na sala? Tudo bem? Até o cachorrinho da Isis vai participar do parabéns hoje, né, Isis? Vai participar da festinha virtual da Valentina. Bom dia, cachorrinho! Bom dia! Bom dia, Maria Alice, tudo bem? Tchau, querido. Tchau. Foi o Maurício. Bem. Tchau, Maurício. Um bom dia para você também, fofinho. Fala para ele ficar aí, Maria Alice, para ele cantar parabéns para sua amiga também, tá bom? Que hoje é aniversário da Valentina. Vamos, então? Vamos começar o nosso dia? Hoje é terça-feira, dia 25 de maio, aniversário da nossa amiga Valentina. Valentina, abre seu áudio. Como que você está se sentindo hoje, Valentina, completando 4 aninhos? Tá feliz? Tá? Muito feliz? Imagina a sua mamãe e o seu papai a felicidade de ter você, hein? Já faz 4 anos, ó, que
E você deixa essa casa aí toda alegre, toda feliz, cheia de sorrisos. E hoje é seu aniversário, nós vamos cantar parabéns para você, tá bom? Abre o áudio, pessoal! Eu quero todo mundo abrindo o áudio para comemorar o aniversário da Valentina. Vamos lá? Vamos lá. É um, é dois, é três. E já! Parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Para Valentina, nada, tudo. Então, como é que é? É pique? É pique? É pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Valentina, Valentina, Valentina. Ei! Assopra a velhinha de mentirinha assim, Valentina, ó. Muitos anos de vida para você. Muita saúde, muito sucesso, tá bom? O papai... Papai, sabe? Ah. Qual é o dia? É o seu dia hoje, dia 25, terça-feira, seu aniversário. Quer marcar no é calendário. O número 2 e o número... Ah! É o número 2 e o número 5, tá bom? E que o Papai do Céu ilumine a sua vida e os seus caminhos, Valentina. Um beijo. Todo mundo mandando um beijo para ela. Sinta-se abraçadinha por todos nós. Ai, que abraço gostoso. Tudo de bom para você, gatinha. Vamos, então, agora começar a estudar, né? Depois de cantar um parabéns aí bem gostoso para amiga, a gente também precisa estudar, porque é importante. Bom, hoje, turminha, eu vou pedir para vocês, eu já pedi, na verdade, para vocês abrirem um livro aqui na página 43, certo? Então, o que, que nós vamos fazer primeiro de tudo, ó? Vocês vão virar a folha do caderno, mamães? Atrás da página 43, tá até aqui, ó, 44. Na página 44, que está em branco, eu quero que vocês façam aí para mim duas linhas, tá? Porque as crianças vão escrever o nome da nossa cidade, o dia de hoje e a data, igual está aparecendo aí na telinha agora, tá, crianças? Nome da cidade, Penápolis, 25 de maio. Podem começar, 5 minutinhos para fazer aí o nome e a data. Quem estiver com dificuldade, a mamãe vai fazer de canetinha e o aluno vai passar por cima. Pode começar, galerinha. Vamos lá, Valentina. Agora você tem 4 anos, você vai conseguir fazer tudo lindo. Você já faz tudo lindo. Agora você vai fazer melhor ainda. Quem terminar, avisa pro, por favor. Abre o áudio e avisa que terminou, tá?
Oi. Olha. A Isis acabou? Uhum. Acabou, Dani. Tá joia, Isis. Pode retornar para a página 43, tá? A Pro já vai explicar. Mais alguém além da Isis? Aqui. Viu? Uhum. Oi, Davi, você acabou? Tá. Sim? Fala sim ou não? Sim. Tá joia, Davi. Pode retornar para a página 43 também, meu amor. Acabou, Maria Alice? Sim? Ok. Acabei. Acabou, Vi? Tá joia, Vicente? Valeu. Mais alguém acabou? Acabei, pô. Acabei. Acabou? Tá joia, Valentina. Obrigada. Cacá e Vitória, vocês terminaram? Também terminei, pô. Tá joia, Arthur. Valeu. Sim, meninas? Sim. Perfeito. Muito bem. Bom, então acho que todos terminaram, né? Deixa eu ver se eu esqueci de alguém. Não, todo mundo já avisou que terminou. Então, agora, crianças, arruma o bumbum na cadeira. Tem criança que não tá sentado certinho. Vamos lá, arrumando o bumbum. Senta direitinho. E vamos observar essa foto aqui na página 43. Nós temos aqui uma pessoa que está na rua. Vocês percebem que tem uma rua aqui nessa foto? Mas a pessoa está andando do quê? Carro, moto, bicicleta? O que ela está andando aqui, turminha? Dá uma olhadinha. Pode abrir o áudio para responder, tá? Todo mundo. Bicicleta. Ótimo. Ela está andando de... Bicicleta. Isso, muito bem. Ela está andando de bicicleta. Agora eu vou fazer uma pergunta para você. Quem aí anda de bicicleta na rua de casa? Fala a verdade. Quem anda de bicicleta na rua de casa? Eu. A rua da casa de vocês é bem tranquila? Dá para andar de bicicleta sem perigo? Sim. Mais ou menos? Tem algumas ruas. Tem algumas ruas que são. De bicicleta. Vocês não podem andar de bicicleta na rua, Cacá e Vitória? Mas não tá andando mais de bicicleta. Por que não? Porque eu... É uma delícia andar de bicicleta. Por que, que vocês não estão? O papai não quer. Ah, o papai não quer. Será que ele tá com medo de vocês caírem? Não. Não? Então fala para eles que andar de bicicleta é muito legal. Que vocês querem andar. Tá bom? Ah. Então, crianças, tem algumas ruas
que são muito movimentadas. E para andar de bicicleta é perigoso. Mas tem um lugar que se chama ciclovia, igual esse daqui, ó. Passa o dedinho aqui nessa parte verde onde essa moça está andando de bicicleta, pessoal. Essa parte verde, que está marcado aqui com uma faixa branca, verde, tem uma flecha branca também, se chama ciclovia. Aqui na nossa cidade, nós temos um lugar, na cidade de Penápolis, que tem uma ciclovia para andar de bicicleta. Pergunta para a mamãe e para o papai se vocês já foram andar de bicicleta nessa ciclovia aqui da cidade. É lá na Santa Leonor, onde tem aqueles patinhos. Quem já foi andar de bicicleta lá, levanta a mão. De verdade, hein? Pergunta aí. Ó, a Maria Alice já foi. Quem mais? Só a Maria Alice? A Valentina já foi, Valentina? Não? Então, ó, vou fazer um convite para vocês. Vocês vão convidar a mamãe e o papai para levar vocês lá na Santa Leonor e ver onde que fica a ciclovia, onde que as pessoas podem andar de bicicleta neste lugar, tá? Se o papai e a mamãe tiver mais animado ainda, vocês podem até fazer um passeio lá de bicicleta, ok? Cada um com a sua bicicleta, usando a máscara, tá bom? E aí vocês vão conhecer o que realmente é uma ciclovia, tá? Cacá e Vitória, pergunta para tia Jarly se aí na cidade de vocês tem uma ciclovia também. Dá uma perguntadinha se ela já viu uma ciclovia. Sim ou não? Não. Não tem. Então, quando vocês virem para a cidade de Penápolis, vocês pedem para a mamãe passar de carro lá na Santa Leonor, onde tem uma ciclovia, tá bom? Combinado? Então, ó, todo mundo vai passar lá ou de carro ou vai de bicicleta para conhecer a ciclovia da nossa cidade, que é o lugar correto para andar de bicicleta. Tá, turminha? Agora eu vou fazer uma perguntinha. Se vocês pudessem ir de bicicleta hoje na ciclovia, passear, andar de bicicleta, quem vocês gostariam de convidar para andar de bicicleta com vocês? Eu iria chamar o meu filho para andar de bicicleta comigo. Ele já sabe andar de bicicleta, sem rodinha, então eu levaria ele para andar comigo. E vocês? Pensem aí um pouquinho uma pessoa que vocês gostam muito. Pode ser um primo, pode ser um amigo. Valentina, quem que você gostaria de convidar? O povo correr atrás de nós. O pato? Não, papai. Ah, o papai vai correr atrás de você e da mamãe andando de bicicleta? É. Ah, é legal também. Ele pode passear junto. Enquanto vocês estão de bicicleta, o papai vai junto caminhando. Tá bom? Então, você convidaria a sua mamãe para andar com você, Valentina? Junto com o papai. Tá, joia. A mamãe e o papai. Perfeito. E você, Isis, quem você convidaria? A Clarinha. Quem? A Clarinha. A Clarinha. A Clarinha é prima ou é amiga? É prima. É prima. Ai, que legal. Será que ela gosta de andar de bicicleta, Isis? Ela gosta, sim, né? Ela mora em Bicicleta, que a Bia estuda quando ela é pequena com a Amanda. Ah, é que ela fez algumas aulas com a Amanda, quando ela estava de férias aqui. Ah, lembro. Verdade, ela mora em outra cidade, né? É. Eu lembro, Isis. Que legal. Então, você convida a Clarinha quando ela vir para cá para conhecer a ciclovia, tá bom? Tá. E você, Davi, quem você convidaria para andar com você de bicicleta? Quem, filho? Tá com vergonha, Dani. Fala pra mim você, então, mamãe, quem ele convidaria. Com certeza, Juju. Ai, que delícia, irmãzinha. Verdade, nada melhor que fazer um passeio com a irmã. Valeu, Davi.
Maria Alice, e você? Quem você convidaria? Eu convidaria minha avó, minha mãe, meu pai, meu tio e minha tia. Nossa! Ia ser um passeio bem grande de ciclistas, hein? Tá joia, Maria Alice. Muito legal fazer um passeio com várias pessoas também de bicicleta, viu, Maria? Toda a minha família. Toda a família. E você, Vicente? Quem você convidaria? Quem você convidaria para andar de bicicleta? Ah lá, a pessoa está esperando. Estou esperando você me responder. Todo mundo está respondendo. Ah, eu acho que ele convidaria uma prima. Ou um priminho. Ele tem, mamãe, um priminho que ele gosta muito? Tem uma priminha. Como que chama? Como chama sua priminha? Filho, a professora está perguntando. Tá com vergonha também. Fala, mamãe. Fala pra mim o nome da priminha. A Lara. A Lara. Ele respondeu Gente. Antes que ele ia chamar Maria Alice. Ah, é? Maria Alice. Pois Olha é. Lá, Maria Alice. Tem um amigo que ia convidar você pra andar de bicicleta, hein? Que legal, Vicente. Então você pode desenhar Maria Alice e a priminha Lara, tá bom? Nossa. E o Arthur? Quem você convidaria, Arthur? O André, a Gabi, o meu pai, a minha mãe, o João, a minha avó. Nossa, tudo isso de pessoas para andar de bicicleta com você? A família inteira? Sim. Eita, esse gosta de família também, hein? Vai ser bastante gente para andar de bicicleta. Vai ter que ir um atrás do outro, assim, ó, lá na ciclovia. Tá joia, Arthur? E a Cacá e a Vitória, quem que vocês convidariam, meninas? Eu convidaria a mamãe. A mamãe gosta de bicicleta? Sim, quando eu andava de bicicleta, não tinha uma bicicleta, então eu andava com ela. Ai, que delícia! E você, Vitória? Quem que você convidaria? Meu pai e a Mica. O pai e a Mica. A Mica é a irmã, né? Tem a outra irmãzinha, que é a mais velha. Que legal! Tá joia, meninas? Então, agora, crianças, vocês vão desenhar aqui para a Prodani, neste espaço em branco, uma ciclovia. Vocês podem até desenhar uma rua, tá? Desenhem uma rua, desenhem uma ciclovia, igual essa daqui que está aparecendo para vocês, ó. É uma faixa, tá vendo que tem uma faixa aqui, ó? Somente bicicletas podem passar aqui nessa ciclovia. Carro pode passar na ciclovia? Não, Prodani, a ciclovia é muito pequena para um carro passar. Moto pode passar na ciclovia? Não, também. A ciclovia, ela é própria para ciclistas, pessoas que andam de bicicleta, certo? E aí, desenhou a ciclovia? Desenhem a pessoa que vocês escolheram, que vocês vão convidar para fazer um passeio com vocês lá na ciclovia da nossa cidade, tá? Fica lá perto da Santa Leonor. Combinado? Podem começar. Lápis de cor. Abaixem a câmera para a Prodani acompanhar o desenho aqui.
Não esqueçam de desenhar as bicicletas também, tá bom? Como a Prodani falou para vocês, a ciclovia só pode andar bicicletas, então não pode esquecer de desenhar a bicicleta, né? Pronto, olha, eu estou vendo aqui seu desenho, ficou muito lindo. Parabéns. Posso te falar as coisas? Claro que tem? Pode. Claro. Esse é o meu sol. Essa é a minha bicicleta. Essa é o tecladinho. Essa sou eu com o cabelinho que ficou um pouquinho curto. E o da Clarinha, ela fez uma trança. Ai, que legal. E fez a ciclovia também, né? Uhum.
É bem esse negócio, velho. Tá joia, perfeito. Manda uma foto pra Clarinha. Com certeza ela vai ficar muito feliz com o seu desenho, viu? Parabéns, Isis. Eu já acabei. Já acabou? Posso ver? Sim. Coloca bem pertinho da telinha para prover, senão a Pro não consegue enxergar. Aí, você conseguiu desenhar a ciclovia, né? Deixa eu ver se aqui está melhor. Olha, que legal que ficou também. Nossa, Vitória, parabéns. Gostei muito do desenho, viu? Você desenhou a mamãe, o papai, que você falou que ia convidar? Eu desenhei a Mica, o papai e eu. Tá joia. E a Catarina, terminou, Catarina? Não. Tá bom, pode terminar. A Valentina terminou, né, Valentina? Vamos ver da Valentina, então. Olha lá, ela desenhou as pessoas, a mamãe. Pode abrir o áudio. Conta pra mim quem você desenhou. Minha professora. Eu também? Eu também vou fazer parte desse passeio? Ah, então já vou chegar lá, já vou arrumar minha bicicleta. Que lindo, Valentina. Parabéns, viu? Ficou ótimo o seu desenho. Mais alguém terminou de desenhar? Vicente, Maria Alice, Arthur, Davi, Cacá. Vão finalizando o desenho. Ó, eu vou fazer um combinado. Agora são 9h35. Nós vamos retornar, deixa eu ver, vamos retornar às 9h50, a Prodani vai ver o desenho de quem não terminou e nós vamos finalizar a atividade da página 45, certo? Porque aí quem já acabou pode ir no banheiro, pode tomar uma aguinha, um cafezinho e quem ainda está acabando vai finalizar o desenho. E quando a gente retornar, eu vou ver o desenho de todo mundo. Tá joia? 9h50, não atrasem, por favor.